pasta crudívora, macarronada crudívora. Você consegue imaginar alguma coisa mais saudável que essa? Não foi cozida, ou seja, não perdeu nutrientes, não teve formação de toxinas. São frutas vegetais extremamente frescas, direto da horta, riquíssimas em água. Seu corpo é 70% de água. Você consegue imaginar alguma coisa mais nutritiva do que água filtrada pelas plantas, pela natureza? Então, a macarronada mais nutritiva, mais saudável, mais prática, mais barata, mais fácil, mais ecologicamente correta, mais eticamente correta que você vai conseguir achar. Olá, YouTube espectadores, Eduardo Coraço para mais uma receita. Hoje estarei fazendo um macarrão extremamente natural. Para falar a verdade, meu macarrão crudívoro predileto. O macarrão de pepino. É um macarrão sem glúten, com alimento fresco, sem industrialização nenhuma, não vindo num plástico cheio de xenobióticos, uma fruta vegetal, então é rico em nutrientes, rico em água e muito mais fácil do que cozinhar aquela coisa industrializada. É simplesmente tirar a casca e espiralizar. Então, para a nossa receita, iremos precisar de, em média, uns 4 pepinos já é o suficiente. Mas eu vou estar fazendo janta para 2 frugívoros, bem comilões, então eu vou estar espiralizando aqui um pouco mais de 2 kg de pepino, talvez uns 2,5 kg, como perde um pouco da água e da semente dentro e da casca, vai dar no final das contas acho que uns 2 kg de pepino. Iremos também fatiar em torno de uns 5 tomates, quase 1 kg de tomate. Temos também coentro e uma fatia de abacate, 1/3 de um abacate médio, e orégano para temperar. Podemos usar também uma pimenta preta, que eu vou utilizar, e você pode utilizar sal e outros ingredientes à medida que você preferir. Então, como faremos nosso macarrão de pepino? Nós iremos somente com um descascador remover sua casca . Vamos cortar metade dos tomates em cubos e reservar metade para virar molho. Então, vamos colocar os tomates e reservar eles numa tigela à parte. Então, iremos travar o pepino nas duas laterais, nas duas abas do espiralizador e começar a espiralizar. Então, vai rodar o pepino e vai sair do outro lado uma macarronada natural. A água e a semente do pepino, geralmente uma boa parte fica no espiralizador. A água e a semente do pepino, geralmente uma boa parte fica no espiralizador. Agora aqui no final, sempre sobra um pedacinho que não consegue ser espiralizado. A gente pode guardar ele, fatiar ele, ou também pode adicionar no molho, ou até mesmo guardar em outra salada. Então, vamos fazer nosso molho. Cortar levemente os tomates e jogar eles no liquidificador com o abacate e coentro. Então, iremos adicionar nosso tomate fatiado. Iremos adicionar o orégano e uma folhinha de coentro que reservamos. Então, hora de degustar. O único problema com esse macarrão é, se você não cortar, ele vem que nem um macarrão rodando vagabundo. É bom, mas vale a pena o tempo. Ou se você não tiver paciência nenhuma, você já delicioso. Então, gostou do vídeo? Compartilha, dê um like, poste seus comentários aqui embaixo.
se cadastra para uma direta do site e do blog. Se você quer aprender mais sobre frugivorismo também de casa, você já pode começar lendo nossos 6 livros já publicados, principalmente o Culinária Frugal Receita para Êxito, que tem uma receita bem similar a essa. Além disso, você tem nossos cursos culinários online, ainda 2 e-books gratuitos e uma grande gama de informação gratuita através do nosso site. Então, muita, mas muita saúde frugal. Até a próxima.